Olá, pessoal! Estamos aqui curtindo uma noite muito gostosa. Estamos aqui no estádio, enquanto os times se preparam para entrar em campo. O público vai chegando e, pouco a pouco, tomando todos os setores do estádio. O que a gente vê é um clima de muita festa, de muito otimismo na arquibancada. Talvez até um reflexo desta noite tão agradável que nós temos hoje. Já, já, vamos contar as últimas novidades dos times antes de a bola rolar. Uma bela visão este estádio, um dos mais impressionantes desta região. Opa, o jogo já começou, hein? Os caras estão rápidos, nem deu tempo de eu falar. E então, hein, Mauro, quem é que você... Chutou! Que azar! Azpilicueta. Sabe o que aconteceu? Ele inverteu a jogada por o outro lado. Cross. Prato. Mandou ali, pela esquerda. Bela jogada, pelo alto agora. Vem o passe. Está em boa posição para receber. Procurou o lado do campo. Apareceu bem na hora. Modric. Cross. Mandou direto lá na frente. Boa bola. Imagina só se ele fura essa bola. Prato. A metida de bola. Vem a batida. Espetacular a defesa do goleiro. Não é que ele tenha finalizado mal, mas é que o goleiro é que foi muito bem. Foi do jeito que deu, mas resolveu, né? Azpilicueta tentou a bola enfiada. Modric. Messi. Opa, quem vai pegar essa bola aí? Tentou o companheiro pelo alto. Modric. Cross. Está tudo fechado por ali. Tem que jogar pelas pontas. Chegou cortando na hora H. Modric. Prato. Jogou na frente para ver o que dá. Tentou o lançamento. Belo passe. Não tem impedimento. Segue o jogo. Ele tem uma ótima oportunidade. Dá para bater. Chutou para longe para arrumar a casa. Cross. Fez o lançamento para frente. Ramos. Vai tentar levar o time para o ataque, hein? Levantou a cabeça e abriu a jogada lá na direita. Meu Deus, passe ruim, foi muito longe. Aldini. Cross. Prato. Ramos. Chega com tudo e recupera a bola. Tentou o passe. Será que alguém chega? Chegou na hora certa. Talvan. Mostrou vontade de chegar na bola, mas infelizmente não deu para fazer mais nada. Ramon. Modric. Será que ele faz? Tentou ali por entre os adversários. Subiu a bandeira, impedimento assinalado.
Essa é fácil. Até eu sei que ele estava impedido. Excelente antecipação. Como é bom um cara que sabe se antecipar o lance. Prato. Bola enfiada entre a marcação. Essa foi demais. Lindo lance. Vale pagar outro ingresso, hein? Lançamento pelo alto. Melo. Eles já recuperaram a bola. Não vão dar descanso. Toque pelo alto. A batida! Maravilhosa defesa do goleiro. O goleirão salvou os companheiros de defesa que bobearam no lance. Limpou a área ali atrás. É falta nele. Tentou ali por entre os adversários. O goleirão mandou lá pra frente. Neymar. Valência. Prato. Resolveu abrir o jogo. Botou pra correr. Não há tempo para mais nada. Terminada a primeira etapa. Ainda não há gols no jogo. Vamos para a segunda etapa. A bola rola de novo. O Flamengo dominou todo o primeiro tempo, mas o placar não refletiu isso não. Mas ainda tem toda a segunda etapa para fazer diferente. Vem a batida! Gol! Ufa! Até que enfim o time está em vantagem. É fundamental acertar o passe. Errou, perto do gol ou nem tão perto assim, dá o contragolpe para o adversário e ele fez o que fez e muito bem. Bela jogada do Flamengo. Está aberto o placar. Tá aí um jogador que sabe fazer gol. A cada 100 oportunidades ele marca umas 103. Tentou a bola longa. Passe perfeito. Foi para a disputa no mano a mano, mas não deu em nada. Tava uma muvuca enorme dentro da área. Não tinha como ser alguma coisa com tanta gente lá dentro. Modric lançou para o companheiro, esticou a perna e levou a melhor. Roubou a bola. Mandou a bola para o ataque. Agora é com Neymar. Neymar tenta o lançamento. E ele chega para fazer o corte. O time está muito bem na defesa e não está dando a menor chance para o adversário atacar. Cross. Valência está com o adversário marcando forte, bem pertinho. Messi. Tem que abrir a jogada na esquerda. Saiu ali na lateral. Messi. Por cima da marcação. Como diria o grande modesto filósofo, só marca quem ataca. Mentira, nesse caso fui eu mesmo que falei isso. Tem que pressionar, não tem outro jeito, né, Mourão? Modestamente, se a gente concorda, só pode estar certo mesmo, Milton. Tô contigo. Cross está sendo seguido de perto. A marcação é forte. Messi.
Melo tá descendo com tudo ali pela esquerda. Recebeu a bola. Cross mandou a bola para frente. Vem o passe. Ele estava esperto no lance, hein? Meteu o bico nela, o goleiro. Tentou a bola enfiada. Tentou achar espaço ali na ponta. Cortou com a pontinha da chuteira. Casemiro está em boa posição para receber. Recuperou a bola de novo. Meteu por baixo. Melo. Olhou e cortou essa bola. Neymar. A metida de bola. Chutou. Golaço! Gol! Um gol que vale o ingresso. Que finalização maravilhosa! E o time vai ampliando a vantagem. Mas olha só que golaço. Por cobertura, é um dos gols mais bonitos que existe. O goleiro não tinha que ir atrás da bola, tinha que bater palmas para quem faz uma obra de arte como essa. Mais um e a fatura fica praticamente liquidada. Meu Deus! Uma defesa sensacional! Goleiro bom é assim, na hora que é mais preciso, ele consegue ser ainda mais preciso. Agora, se caprichar nesse contra-ataque, vai ficar legal. Jogou para a área. E o time retoma a posse de bola rapidinho. Melo mandou a bola para o lado direito. Isso aí, joga na direita que pode ficar legal. Tentou o passe por cobertura. Acabou o jogo. Os atletas honraram a camisa para conquistarem a vitória. A torcida reconhece e aplaude. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Betting. O Flamengo mostrou hoje que sabe marcar com perfeição no campo.